Senhor a todos, sejam bem-vindos ao nosso canal. O tema que nós vamos falar hoje é um tema muito fácil de desenvolver, é muito popular, está muito em alta, as crianças amam e normalmente o culto é muito divertido por conta da presença dos super-heróis. Então os irmãos podem imaginar que o tema é Jesus, nosso verdadeiro super-herói. Já aprendi muito sobre esse tema. Então, a dica que eu deixo para os irmãos, né, até por conta dos erros e dos acertos, é que a gente não misture as estações. Papai e mamãe não gostam de ouvir que possam existir demônios ali, naqueles bonecos. Eles não gostam de ouvir, muito embora a gente sabe que existe sim as mensagens subliminares, os bonecos, tem muitos brinquedos que são sim oferecidos, mas ali, nesse culto, não é o momento. Ali nós precisamos focar que Jesus é o verdadeiro super-herói. Precisamos enfatizar que os bonecos, eles não existem no mundo real. São apenas desenhos e brinquedos, um pedaço de plástico que não tem o menor poder. Então, para que isso seja de cara impactante, eu abro a ministração com a imagem onde Jesus está sentado contando para os super-heróis como ele salvou o mundo todo. Então, paralelo a essa mensagem, eu coloquei aquele versículo: todo poder lhe foi dado, todo poder lhe foi dado no céu e na terra. Todo, com letras garrafais. Então, todo poder foi dado a Jesus. Não sobrou nem um pouquinho de poder para super-herói nenhum. Outro foco que nós não podemos perder é que a nossa luta é contra o pecado. E quanto a esse inimigo, o nosso Senhor Jesus, ele venceu na cruz do Calvário, ele pegou a chave do inferno e é por intermédio dele que nós somos mais do que vencedores. Então esse é o nosso foco. Para desenvolver essa ministração, eu trabalho bastante esse versículo, que todo poder foi dado, para que eles venham pensar, que eles venham assimilar, que eles venham raciocinar. Se a Bíblia, que é a palavra de Deus, diz que todo poder foi dado, como pode isso? Aí eu coloco a imagem dos super-heróis. Aí deixa eu dar uma olhadinha aqui. É, sobre o Homem-Aranha, eu explico que ele foi um jovem picado por uma aranha e ele agora está soltando teia, está grudando nas paredes, ele se tornou mais ágil, mas ele não venceu a morte. Ele não verteu o sangue dele na cruz do Calvário. Então, ele não é o nosso super-herói. Já o Batman, quem sabe aí o poder do Batman? Batman é apenas um empresário que tem dinheiro, veste uma capa, turbinou um carro e sai por aí esbanjando de tecnologia. Então, ele também não tem poder nenhum. Tudo mentira. É, falo do Hulk, que é um homem fora de controle, que se estressar o Hulk, ele fica grande e quebra tudo. Tem um monte de gente por aí, igual o Hulk, que se pisar no calo, sai por aí quebrando tudo, xingando todo mundo. Então, ó, ele precisa se controlar. De superpoder também não tem nada, tá por fora. O Thor, e o Thor sem o martelo? Será que o Thor tem algum poder? Aí as crianças dizem que não. Eles conhecem bem todos esses super-heróis, eles ajudam a responder. Então fica uma pregação bastante dinâmica. Como eu
falei no outro vídeo, eu ando no meio deles, eu pergunto, eu deixo com que eles participem, fiquem bem à vontade. Eu assim, tipo, faço que... Será que ele tem poder? Como se eu estivesse na dúvida e eles vão me ajudando. E eles ajudam mesmo. Fica bem, bem interessante essa ministração. Aí aparece depois o Homem de Ferro, o Capitão América, o Super-Homem. E todos eles eu pergunto, o Homem de Ferro sem aquela ferradura... Sem ferradura não, ferramenta. Ferramenta. O Homem de Ferro sem aquela armadura poderosa que ele mandou fazer, será que ele tem poder? Aí as crianças dizem que não. Mas e o Capitão América sem o escudo? E o Super-Homem? O Super-Homem, eu acho que ele é um extraterrestre, porque ele veio parar no planeta Terra e foi criado por seres humanos. Então, eu sempre conduzo pro lado de que esses poderes são todos falhos, eles não têm poder coisa nenhuma, sem contar que eles só existem na TV, não existem no mundo real. Eles assimilam muito bem. Aí, partindo... depois que passamos por esse ponto, eu volto naquele versículo lá do início, porque eu quero que esse versículo fique bem decorado, que eles saiam dali com esse versículo na ponta da língua. Qual? Todo poder foi dado. Bom, se todo poder foi dado, eu pergunto para eles, se todo poder foi dado, e agora? Deixo eles falarem bastante. Mas que fique bem massificado, que todo poder foi dado a Jesus, debaixo do céu, da terra. Então ele é onisciente, ele é onipresente, ele é onipotente, ele sonda os corações, ele vê quando a gente deita, quando a gente levanta, por todos os caminhos onde nós passamos. Então eu assim falo bastante sobre isso, porque essa ali é a nossa missão. Aí depois que a gente fala dos poderes, dos super-heróis, que são poderes falhos, e nós entendemos que todo poder foi dado a Jesus, eu pergunto para eles, e agora? Vocês podem me explicar o que está acontecendo? Calma, eu vou explicar, vocês vão entender melhor. Porque bonecos são bonecos, brinquedos são brinquedos, desenhos são desenhos, e eles não saem da televisão agora. Porém, o nosso Deus, ele é Deus. Aí, o nosso Deus enviou Jesus Cristo para verter o seu sangue no Calvário, salvar nossas vidas do inferno, nos livrar do pecado, redimir nossas vidas, ele cuida de nós. Então, eu começo a falar sobre o que Deus é na nossa vida, o Deus que nós servimos, para que eles entendam quem realmente tem todo o poder, quem realmente venceu a morte, venceu o inferno, trouxe a chave, venceu o pecado. E depois de ficar bem claro que Deus é Deus, que os super-heróis é ficção, eles só saem da TV se virar um brinquedo para eles brincarem, eles não têm poder algum. Eu leio versículo onde a palavra do Senhor diz que os anjos do Senhor acampam ao redor daqueles que o ama e os livra. E também fala aquele versículo, alguma criança lê para mim o versículo, que ele enviará anjos ao teu respeito para que não tropeces em alguma pedra. Então, Deus, ele nos guarda, ele nos envia anjos. Aí é que a pregação começa a ficar muito interessante. Por quê? Depois que eu mostrei para eles que os super-heróis é pura ficção e aqueles poderes são todos falhos, eu começo a trazer imagens onde o poder é real, onde existe muito poder. Eu coloquei a imagem de Daniel na cova dos leões e perguntei para eles, quem foi que livrou Daniel da cova dos leões? Vocês sabem? Aí eles me respondem, porque eles sabem que foi o anjo do Senhor. Coloquei também a imagem de Sadraque, Mesaque e Abidnego ali na fornalha. E pergunto para eles, e aí, nessa fornalha, se você estivesse ali, quem iria te livrar? Quem iria te livrar? Aí eles sabem também que o anjo do Senhor foi que livrou Sadraque, Mesaque e Abidnego. Mais uma vez, o poder de Deus se fez presente na vida dos homens que serviam
e eram fiéis a Deus. Depois eu mostro uma imagem onde Davi está derrotando Golias e pergunto para eles: e com Davi? Quem esteve com Davi para que ele conseguisse derrotar aquele gigante que estava ameaçando o povo? Aí eles sabem que mais uma vez ali foi o poder de Deus, porque Davi ele falou o quê? Pela força do Senhor que ele estava, que ele iria lutar contra aquele gigante. Então a força do nosso Deus. Eu tenho a força de Deus, eu tenho a força de Deus. Essa música é muito boa também para essa pregação. Depois que eu faço a demonstração do verdadeiro poder de Deus na vida de alguns homens na Bíblia, ó, passei pelos super-heróis, mostrei para eles que eram ficção, que aqueles poderes eram falhos. Depois eu parti para o verdadeiro poder na vida de alguns homens da Bíblia. E agora eu trago para a vida real, que é a vida deles. Vida deles que é guardada por Deus 24 horas por dia. Aí eu coloquei aqui a imagem de um cirurgião sendo guiado pelas mãos de Deus. Aí eu pergunto para eles: quando vocês estão doentes, quando vocês passam por algum problema de saúde, quem cura, quem é que sara, quem é que faz com que a saúde seja restabelecida, restaurada? Aí eles estão vendo lá que mais uma vez existe o poder, a presença do verdadeiro Deus, daquele que tem todo o poder. E tem uma imagem também de uma criança dormindo. Aí eu pergunto para eles: quando vocês estão dormindo, quem é que guarda a vida de vocês? Quem é que vela o sono de vocês? Da família de vocês? Quando vocês estão dormindo, a casa está fechada, quem é que guarda a casa, guarda vocês, guarda o sono? Quem? Aí eles respondem: Jesus. É o poder de Deus, é o poder do Deus a que nós servimos. Também tem uma foto de uma criança brincando ali num penhasco, né, um perigo iminente. Quando papai e mamãe estão longe de vocês, vocês vão para a escola, voltam, quando atravessam as ruas, andam sozinhos por algum lugar. Quem é que guarda a vida de vocês? Aí aparece ali a foto de uma criança brincando perto de um penhasco, né, correndo risco, mas o anjo do Senhor ele está ali guardando, está segurando aquela criança. Eles olham aquela imagem e respondem. Também achei uma imagem na internet de uma criança tristinha, abaixada, e o anjo do Senhor ali acalentando debaixo de suas asas. Depois que eu falo sobre essas três fases da pregação, onde eu falei sobre os super-heróis, falei sobre os homens da Bíblia e falei sobre a vida deles no mundo real, no dia a dia, aí nós vamos fazer um grande coral, onde a tia Kelly vai perguntar e a igreja, junto com as crianças, todos vão responder. Bem bonito, porque só quem aprendeu a mensagem vai responder pra gente essas perguntas. Eu pergunto assim: quem é que está em todos os lugares ao mesmo tempo? Aí eles respondem que é Deus. Deus é onisciente, é onipresente, onipotente. E quem é que cuida de todos nós? Então, Deus ele cuida de nós. Mais uma vez, o poder de Deus se faz presente. E quem vem nos socorrer quando estamos em perigo? Aí eles respondem mais uma vez que é o poder de Deus. Deus ele nos socorre quando estamos em perigo. Quem é o médico dos médicos? Quem é o Senhor dos senhores? Quem é o Rei dos reis? E quem morreu e ressuscitou voltará para nos buscar. Quem, crianças? Quem? Aí eles respondem: Jesus. Então, ali já se formou a ideia de que a ficção fica no lugar da ficção e o poder de Deus ele é presente na vida daqueles homens do passado, na nossa vida atualmente, que Deus ele nos guarda, ele nos guia, Deus ele nos protege de todo mal e que a nossa luta ela é diária, é contra pecados, é contra coisas que entristecem o coração de Deus. E nós não podemos esquecer de também perguntar para eles: o que é pecado? O que entristece o coração de Deus? Precisamos sempre fazer essas perguntas para que eles saibam que a mentira, o palavrão, a desobediência, tudo isso entristece o coração de Deus. Então nós não podemos pecar, precisamos lutar contra esses inimigos, são os nossos verdadeiros inimigos. Eu encerro a mensagem, né,
eu peço aos pais que tragam os bonecos, tragam os brinquedos. As crianças podem vir fantasiadas, não tem problema nenhum, porque são brinquedos, são fantasias. Vamos ungir os quartos, vamos ungir os brinquedos, vamos ungir a mente do nosso filho e pedir para que Deus guarde a mente deles, para que as mensagens subliminares não venham, causar perturbação, não venham persuadir o comportamento deles, não venham alterar, né, o comportamento, que eles possam continuar sendo crianças tementes ao Senhor, que eles saibam discernir, mesmo que eles estejam vendo um desenho, eles saibam discernir o que é certo, o que é errado, mesmo que tenha alguma mensagem que não condiz com a palavra de Deus, eles possam discernir que aquilo ali é errado, que Deus não se agrada, que eles venham escolher sempre o caminho da obediência. Então, para que o Senhor possa blindar a mente e o coração deles, para que eles possam entender e ter discernimento daquilo que agrada e que desagrada a Deus. Espero que os irmãos tenham gostado da mensagem, tenham entendido como ela é desenvolvida. Ela é assim mesmo, ela é pequena, ela é rápida, até porque quando a igreja, ela monta essa programação, tem peças, tem super-heróis. Então, para não ficar muito cansativo, maçante, a mensagem é essa. É uma mensagem simples e direta. Amém? Espero que todos tenham entendido. E qualquer dúvida, é só deixar um comentário no canal. A paz do Senhor.